Saiu a nova coleção de saia, moda evangélica, com lycra. Muito lindo, com barras, tá? Com bordado, como você pode estar conferindo. É uma mercadoria, sim, é uma peça romântica. Né? Muito detalhada. Você pode estar adquirindo do 36 ao 44, tá bom? Fica aqui no aguardo seu pedido. Saia moda evangélica.